lá embaixo, pessoal, no fundo do vídeo, tá o Ricardinho. Ele tá separando a boiada dele lá pra colocar no carro daqui a pouco. Olha que bonita a cena, lá em cima naquelas montanhas. Aqui o terreno, propriedade aqui da mãe do seu Zé Luiz. Ali é o bananal. Mais ao lado lá o cafezal. Olha que bonito. Ô, seu Nato, tudo bom com o senhor? Tá bom, filho. Como é que o senhor tá? Graças a Deus. O senhor participa de todo o desfile, seu Nato? Graças a Deus, não falta um, né? Quantos anos já o senhor participa dos desfiles? Só lá no Pocinho tá com 38. Então o senhor foi um dos fundadores lá do desfile lá? Graças a Deus. Desde o primeiro? Primeiro. Sonata, os primeiros desfiles era pra quê? Era pra arrecadar alguma alimentação? Como que era? Ah, era dar um almoço ali, muito, muito bom, sabe? Mas era em prol do asilo? É, ali não era no asilo, não, ali na escola do Carlito Ferreira ali. Aí fazia arrecadação de alimento? Isso. Aí levava o quê, Sonata, na época? Não, nós levava esterco, levava milho, sabe? Porque tinha, guardava pouco lá no asilo, sabe? Levava milho, levava feijão. Vocês faziam doação para o asilo? Graças a Deus. Aí foi indo, aí... Aí mudou. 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 Mudou as coisas. O senhor está com quantos anos, senhor? Eu estou com 83 anos e 6 meses. 83? Nossa, Nato. Sonata. Ô, São Zé Luiz, vamos fazer uma foto junto aí. Não é tão forte, graças a Deus. São Zé Luiz também é carreiro, São Zé Luiz? Carreiro, negócio, né? Não é novo, né? 63 anos. Tá no sangue também, né, São Luiz? Tá no sangue, né? O pai dele aqui, vou falar. Ele não negociou. Graças a Deus, muito, né? O senhor negociou muito com o pai do São Zé Luiz? Demais. Comprava, vendia, barganhava. Um dia eu tinha vendido no fundo lá e soube. Tchau Nandinho, lembra? Lembro, compadre. O Tchau Nandinho chegou lá e falou, você tem um dinheiro. Vai deitar. Você tem um dinheiro pra ajeitar, porque ele tá com um negócio lá, precisa de dinheiro amanhã. Tenho, eu recebi o dinheiro de fundo. É poucos dias. Tá ali um dia mandando no chão lá pra pagar. Eu não pagar, senhor. Luciano, eu juro, pai, que juro, rapaz, não faz nem 30 dias. Isso sou eu, morro. Pagava antes, é honesto. Pagava antes da hora. Não ganhar juros, não. Mas a gente fala pra você, vale a pena, né? Oi! O senhor tem saudade, Sonato? O senhor tem saudade daquela época? Ah, tem saudade, rapaz. Dou graças a Deus ainda, porque na idade que eu tô. Vamos na cidade, você vai ver que vai dar B.O. Meus colegas já morreu quase tudo, o que tá vivo não vale nada. Então, o senhor tá na era da internet, né? O senhor viu a época antiga? Minha cedo, lá já passaram dele. É? Soldado, cheio de saúde, soldado. A família veio também para participar? Esse aqui é neto, o outro é neto. Neto, oi, tudo bom? Esse aqui é minha mãe que neta. É, também parente também? Essa boiadinha o senhor que mansou? Essa aqui ele tá mansando. Ele tá mansando. Mansei aquela da frente. Ah, aquela é da dona. É tudo da família essa boiada? Da família. Ô, Sonato, parabéns, viu? Deus abençoe vocês. Falou. Ó, a boiadinha descendo, que boiadinha bonita. Olha que chique a boiada. Gorjão, lá na Roseirinha, e posamos aqui no Poço Fundo. Aí depois que acabou de chegar? Aí acabamos de chegar ontem aqui. Que joia, vem bastante de lá, será que o Sozé vem, o pessoal de lá? É, o Gorjão já tá aqui, né? De Campestre? É. Tá também? Tá. Que joia, então vem bastante de lá, o... Vem, o seu filho vem? Vem. Ele veio aí, voltou agora, vai trazer a caminhonete com... De sela agora. Aí traz o boizinho de sela, né? E foi buscar lá. Olha que bom, né? Agora estão participando quase todos direto, né? Quase todos, né? Aí depois é o quê? Expulsão Santo Dourado? Ah, eu não sei que jeito tá a sequência aí agora, né? Também não estou sabendo bem certo. É. Tudo bom. Valeu, Edmilson. Falou. Ô, Carmilson, tudo bom, meu amigo? Como é que você tá? Tudo bom? Bom dia, tudo bom? Tudo jóia, graças a Deus. Ô, Carmilton, mais um evento? Olha, graças a Deus, né? Mais um pra nós. Essa é qual edição já do evento? É a terceira edição. A terceira edição? Terceiro ano. Oi? Ô, Edmilson, Carmilton, seu pai vem, vai trazer a boiadinha também? Daqui a pouco ele tá descendo, ele sai da cidade de casa.
A boiada sua pousou aqui? É, a minha pousou, essa garrotadinha pousou aqui. Ah, seu pai já traz o carro já montado já. Aí já vem de lá hoje com o carro. Esses 3 anos você também tá direto assim, participando no comando da... Terceiro ano aqui que eu tô participando. Participando? Terceiro ano. E bem organizado, né? Graças a Deus, a gente faz tudo pra sair, tudo. Não sei falta alguma coisa, mas a gente faz tudo pra ver se dá certo, né? Ali do seu pai, onde seu pai mora, até aqui dá quantos? Uns 8 quilômetros. Aí traz ela tocada, a sua pousou aqui. A minha pousou aqui no santo da tarde. Aí que hora que vai sair o desfile daqui? Ah, deve sair. Quando terminar de pegar os bois, já vai sair pra cidade. E vem mais do outro lado, Camilo? Vem bastante gente. Vai chegar uma turma de campestre, caminhão. E chegou gente de até da borda da mata, chegou o carro. Até de borda, veio. Tá ficando famoso o desfile aqui. Que legal. Tem gente bastante lá de Santa Rita, Cuiúna. Silvianópolis, você que vem o pessoal também? Vem uma turma boa. Vem também? Vem, Congonhal, vem uma turma boa, bastante gente. Nossa, Dourado. Capaz de passar a metade do ano passado, né? É, eu acho que sim. Porque só aqui o rapaz falou que deve ter uns 30 carros aqui, né? Não, tem bastante boi esparramado solto nos outros pontos aí, tem muita boiada. Mas que bom, que boa organização, né, cara? Obrigado. Valeu, Camilo. Trabalhou direitinho. É, trabalharam bem e tá colhendo resultado, né? Obrigado. Valeu, obrigado a você. Esse aqui é de quem, Alice? Isso daqui eu não sei falar pra Olha, pessoal, até bonito, tanto de boi que tá ali no pasto. Agora eles vão estar reunindo a boiada e vai colocando cada um o carro o boi no seu carro. A boiada Gruzeira Branca também tá ali. Ô, meu amigo. Bom? Como é acertar? Beleza, bom, graças a Deus. Trouxe a boiadinha? Tá ali. Qual que é? Ah, é uma vermelha que tava lá ali. Vamos ver se você separa. Será que você sabe definir qual que é um e qual que é outro agora? Eu vou separado ali, vamos ver se eu toco. Quase tudo igual, né? É. Mas vamos levar no coelho, vamos pegar. Se errar ali, tem que pegar um maior, né, coelho? É. Faz tempo que o senhor tá com essa boiada? Até uma média de quantos anos essa boiada, senhor? Ah, uns 7, 8 anos. 7, 8 anos? Então é uma boiada bem treinada já? Tá criada. Essa boiada já arou terra? Ah, demais. Qual que é o nome do senhor mesmo? Divai. O Divai. Essa boiada então já arou terra já? Ah, ali você teve lá na chácara, que é dia, no Distrito Poço Fundo. Foi lá no... Luiz Antônio. O Vino levou lá. Foi mesmo? Ah, é aquela boiada. É aquela boiada lá? É. Está aqui, vou ver se você faz, eu já vou pegando. Eles são fáceis para pegar no. Para tocar, para separar, é, né? É quanto, senhor? Trouxe 6? 8. Ah, esses 4 aqui já é do senhor, já. Eles são um câmbio mesmo, é? Será que se eu chegar aqui não vai estranhar ou não? Bom. Bom. Agora a hora dos carreiros tá separando a boiada. São muito boi, pessoal, que tá aqui nesse local. Esse aqui é do senhor? Esse grandão que é, né? O berrante. O berrante.
Vamos. Ô, berrante. Você não, berrante. Vamos. Vamos, berrante. Diamante. Vamos. Diamante. Ô, vamos. Ô, vamos. Berrante. Oh, se não, berrante. Abaixa o berrante. Oh. Assim não. Berrante. Berrante. Não tem moço. Oh, oh, vamos. Oh, berrante. Mimoso. Oh, oh, oh. Cabelo. Cabelo. Vamos. Oh. Ontem, mimoso. Esse aqui tá. Esse aqui não. Esse aqui, ó. Esse da corda aqui. Oh, vamos. Tem moço. Oh. Oi. Um diamante. É diamante, né, que você falou? O outro? Esse aqui é diamante. Esse aqui não, né? Esse aqui não, né? E como é que o senhor sabe? Não confunde? Aí vai vindo o senhor ali, ajeitou a boiadinha dele já no carro. Só daqui desse local vai ser mais de 30 boiadas. Olha que boiada bonita. A boiada do senhor é da onde? Poço Fundo. Poço Fundo. O senhor veio de longe, né? Vim. Fez quantos pousos no caminho? Não, lá veio num dia. Ah, veio num dia? Veio num dia. Nossa, mas é longe, né? É longe, hein? O senhor saiu cedo, chegou à noite? Não, eu cheguei aqui às 3 horas. Nossa, mas o senhor. Eu saí cedo lá. Corajoso. O senhor veio em cima, a boiada anda assim com o senhor em cima do carro? Anda. Aí dá pra descansar um pouco a perna? No morro, né? Vem tudo dentro do carro. Ah, no morro vem dentro do carro. Aí dá pra descansar um pouco, senão não aguenta não, né? Não aguenta. Senão tem que arrumar um cavalo, né? É, senão arrumar um jeito de descansar, né? É, tem que dar um descansado. Não tá bom de perna, né? Então vai chegando, vai cansando mais cada quilômetro. O Danilo vai chegando, vai cansando. O senhor tá com quantos anos? 75. 75? Cara. Alguém da família do senhor gosta de mexer com a boiada? Só eu. Só o senhor? O neto não gosta? Ah, eu não tenho neto, tem só neta. A neta vai vir. Ah, vem, ela gosta. Ela gosta, ela vai vir. Qual que é o nome do senhor? Divar. Divar, Divar de Poço Fundo. É. Dos carreiros mais antigos lá, né, Divar? É um dos mais, eu e Oreste. Oreste também, e o Oziel. Oziel é irmão do... Irmão do Oreste. Irmão do Oreste, é os três mais velhos lá da... É. Tem muita prática, né? Tem. Quantas terras o senhor já arou, é? Pirambeira. Rasteitor. Tutor. Por sua mija no carro de boi? Café. Café também? Café. Hoje não tem mais serviço para isso? Ah, agora é muito pouco. Muito pouco? Muito pouco. Agora é mais serviço. Mas em que tipo de lugar usa hoje o carro de boi assim, para fazer algum serviço na fazenda? Ah, uma aração. Ah, aração? É, mas para puxar um esterco para capim assim também? Puxa. Essa boiada, o senhor faz algum serviço com ela lá? Ah, eu faço. Eu faço aração de terra, ou arterra. Ara, terra. Essa boiada, o senhor puxa, falou que... Puxa que... um molhão, puxa uma coisa. Ela é uma boiada bem treinada, né? Não, essa aqui é boa. Até uma criança toca ela. Aqui é um que mexe com ela. E qual que é o nome dele? O senhor sabe todos eles, os nomes de cor? É Berrante, Boa Vista. Berrante e Boa Vista de lá, né? Sombreiro. Sombreiro é o do... O de lá. O de lá. É. Esse aqui é... Famoso. Famoso? É.
de lá é Maneiro. Como é? Maneiro. Maneiro? Cigano. Maneiro e cigano? É. A única coisa é Diamante e Brasil. Diamante e Brasil? É, o Diamante é de lá e o Brasil. Essa boiada tá junto faz bastante tempo? Bem tempinho já? Bem trabalhadinho, boiadinho do senhor, né? Bonita. Bom. Beleza? Bom. Quantos discípulos o senhor já participou já? Ah, lá no Poção não possui 37. 37? Desde o primeiro o senhor já participou? Desde o primeiro. Então o senhor foi um dos fundadores do discípulo também? Ah, não. No começo lá de Cília era o quê? Era pô, arrecadação para o asilo? É, o asilo. Aí depois que passou para as ruas? É, foi para as ruas. Aí arrecadava o quê naquela... Milho, lenha. Eu mesmo levei muito milho. A milho, é, lenha. Antigamente mexia com porco, as coisas no asilo, né? Aí levava para lá? É, levava para lá e ia para engordar porco. Aí fazia doação lá no lar, lá, no lar dos velhinhos? Olha que legal. Aí depois virou tradição mesmo. Aí virou tradição, aí acabou o negócio de levar lá pra cima. Que bom. A cidade vai crescendo, o povo vai ficar mais enjoado, não quer saber de aqui na rua, né? Não quer, tem lugar que parou mesmo de silo, né? É. Tem cidade que esbroqueia mesmo. Aí não levou mais pra cima. Aqui é bom que ainda tá viva ainda a tradição, né? É, aqui pro segundo tá uma beleza, né? Se todos que tiver por perto, o senhor participa. Especial do lá, o senhor já foi? Já. Dois anos. É Silvanópolis, Silvanópolis é longe, né? Silvanópolis é mais longe. Eu vou aqui, eu vou no Carvalhópolis. Carvalhópolis, lugar mais perto, né? As Poças, São Luís. Paraguaçu? Paraguaçu, da Fui, eu vejo também. O senhor sempre leva tocado? Nunca levou embarcado? Não. Lá na praia, no Espírito Santo Dourado, eu levei embarcado. Ah, levou embarcado, que é mais longe, né? Foi dois anos na Aparecida. Foi dois anos? Dois anos, parceiro. Por onde o senhor vai? O senhor passa de por piquete? É, passa de piquete, mas foi de caminhão. Nossa, o senhor gosta demais, né? É. Que bom, por isso que... Foi dois anos lá, parceiro. Por isso que a tradição tá viva, né? É o Cremilton. Olha, Cremilton, muitos anos você participa já do discípulo, né? Que você... Ah, desde moleque. Desde moleque? Ah, desde moleque, tá muitos anos. O Cremilton prendeu com quem? Com o pai? Com o pai. Aí vem de avô também? De... Ah, vem tradição de muito antigo, né? O seu pai era... avô. Arava muita terra por ali? Arava. Antigamente arava bastante. Agora não, agora foi só pra festa e por ter mesmo. Só pra ter mesmo, pra beleza mesmo, né? Por gosto. Pra manter a tradição viva, né? É. Antigamente trabalhava, né? Hoje é só. Era você que ajudava o seu pai a amassar as boiadinhas quando você tava. Desde pequenininho. Primeiro amassava e vendia. E era desse jeito. A hora que tava boa, mestrinha, vendia e já juntava outra pra errado. Já fazia outra? Já formava outra? Primeiro era ganha-pão. Hoje é mais pra lazer, mais pra desfile, né? Só em gosto. Então você tem muita prática, Cremilton? Ah, vai aprendendo, né? Vai aprendendo com os companheiros também, um pouco, cada passa. Dia aprende um pouquinho. Aprende um pouco, ensina um pouco, né? Tudo que sabe ainda falta muito ainda pra aprender, né? Vai aprendendo, cada dia você tá aprendendo uma coisa diferente com a turma. Olha que bom ver, né, vocês assim, mantendo a tradição viva do carro de boi, do desfile. É bom demais, né? É gostoso mesmo. E o Cremilton, você é organizador também aqui da pesca de São João da Mata, terceiro ano que nós estamos lá. E cada ano ficando melhor, né, Cremilton? Graças a Deus, cada ano tá evoluindo um pouquinho. Tá juntando mais carreira. Vai juntando mais, tá gostoso. Que joia. Vai ser uma festa boa. Cremilton, parabéns, viu? Obrigado. Pelo obrigado, incentivo. Obrigado. A boiada do Cremilton, olha que boiada linda. Olha.
Aí, companheiro, ajeitar a boiadinha aí? Oi? Ajeitar a boiadinha? Pô, aqui, né? Qual que é o nome do senhor? Reginaldo. Reginaldo. Reginaldo, seu pai vem? Vem, mais tarde vem. Mas aí vem mais pra acompanhar, né? Não, ele vem, vem carrear. Né? Carrear mesmo? Aí gosta demais, né? É doente. Que joia. Que lá é a lenda viva mesmo, né? É. A mãe também vem, ô Reginaldo? A mãe não vem, tá meio doentada. Tá? Tá internada. Você trouxe uma boiadinha também? Duas. Cadê a sua? Ela a sua que é de dois? Aquela lá ficou hoje. Aquela ficou. Você também. Tá você é neto do Soreste, né? Sou. Aqueles dois boizão ficou hoje. Aqueles dois ficou. É do vô aqueles lá. A minha hoje veio. Aí seu vô vai carregar em qual? Vai carregar aquela ali. Aquela ali. Tá pegando aqui agora? Ela é Carminha também, né? Essa aqui é de quem? Qual é o seu nome? Eu esqueci seu nome. Vinícius. Vinícius. Essa aqui é de quem, Vinícius? Sabe? Zé é Puyuna. Ô, Curra! Opa, deixa eu passar de cá, companheiro, que não atrapalha esse. Deixa eu entrar, não, amigo. Oh, acorda aí, ô, corda. Aí, Tony. Vamos tocar no meio lá, nem parte pra cima. Tudo bom, cara? Como está, meu amigo? Bom dia. Bom dia, tudo bom? Oi. Trouxe a boiadinha hoje pra dar uma... Ah, tamo aí, cabelo errado. Pra desfilada hoje? Desfilar, né? Boiadinha, né? Você tá ficando bonito também, igual a outra que você dispôs, né? Se Deus quiser, vai dar tudo certo, vai ficar mais bonito ainda. Há quanto tempo tem essa uma, Carlos? Ah, tá com uns 35 dias também, mexendo com ela. Uns 35 dias? É, é novinho. Aí, mansa, tá todos assim, treinando pra coice, pra... Pra guia ou não, tem um... lá tem a junta que é da guia e a junta que é do coice. Ah, tem a... É apartado. Aí sempre leva, sempre nessa posição. É, sempre nessa posição. Sempre tem o boi que dá mais certo, né? Na guia e no coice. Ô, cara, dessa... Você tá com quantos boi ali desse cruzeiro? Tô com 8 bezerrinhos. Com 8? É. Esses vão desenvolver rapidinho, né, cara? Ah, no instantinho, né? Mas você veio de cavalo hoje? De cavalo. Vem aí longe. Vem Boar da Serra? Boar da Serra, praia. Deu quantos quilômetros de lá até aqui? Eu não errei na conta, 68. 68 quilômetros? Nossa, viagem. Cara, longe. Vem tocar da boiada? Tocado. Isso que é bom, é. Gosta demais, né, cara? É bom demais, né? Valeu, meu amigo. Ô, Edmilson, tudo bom, meu amigo? Beleza, né? E aí, tá ajeitando a boiadinha? Tá ajeitando aqui, né? Você trouxe ela tocada? Vendo. De lá até aqui é longe, né, Edmilson? É longe. Bom, bom. Oi, Guilherme, essa boiadinha é de quem? Essa boiada é do Carlos, pronto. Do Carlos. Você tá ajudando ele hoje? Ah, nós estamos aí planejando um pouquinho, né, fazer o que gosta. Cadê a sua? A minha tá em casa, ficou dessa vez. Ah, dessa vez você não trouxe. Não. Qual desfile você vai levar a sua? Eu vou descer, tô pensando em levar no Congonhal. Ah, no Congonhal você vai levar? No Congonhal, né? Tô pensando em levar. A sua deve tá bem bonita também, né? Tá. Aquele último vídeo que eu vi, ela tava bem destacada já. Agora tá boa, tá ficando boa agora. Aí você pega ela de quanto em quanto tempo, pá? Eu vou descer, pode dizer, toda vez na semana, uma vez na semana. Ah, uma vez na semana? No sábado, domingo, quando tá certo, nós pega. Você tem quem ajuda você lá? Não, eu vou descer sozinho. Sozinho, Deus? Nossa. Na verdade, é eu e Deus, né? Era bom ter um companheiro, né, pra ajudar, assim que... A gente vai pelejando, dá conta. Dá certo, né? É. O Guilherme também é jovem, Guilherme. Gosta demais, né? Ah, vou dizer isso aí. Vem de tradição, né? Vem de família também, né, Guilherme? Muito, que gosta, faz muito tempo. Vem de pai, vem de avô, né? Ah, isso aí não tem como nem explicar, né? Que a gente não sabe, né? Desde legal. Essa boiadinha, você sabe o nome dela toda? Olha, vou dizer, eu acho que eu sei mais ou menos. Vamos lá ver se você sabe. Pera, se eu vou mostrando, você vai falando. A guia aqui chama Paraíso Presente. Paraíso e Presente. O pé da guia chama Mulato Marcante. Mulato Marcante. A chaveia Marcante. Chama Segredo Rio Grande. O coice, Grão Fino e Mulato. Ei, parabéns, você não engasgou, não. Não. Sabe de cor mesmo, é? Que legal. Guilherme, valeu, meu amigo. Obrigadão, viu? Deus abençoe. Amém.
Deixa entrar, pega a camiseta. Olha a vara aí, cara. É uma boiada cruzeira, olha que chique. Uma boiada bonita mesmo. Carreiro também. Ué. Oi, companheiro. Bom? Tudo jóia. Da onde essa boiada? Puiuna. Puiuna? Puiuna. É quantos bois você tem aí? 10. Você meio que mansou? É maceta um pouco. E tá com quanto tempo uma boiada dessa? De idade? É de idade. Ela tá beirando uns 2 anos, né? Uns 2 anos. Essa boiada, parece ser negócio, você vende ela? Olha, tem que manda o tamanho do susto. Ué. Faz tempo que se carreia? Um pouco. Prendeu com quem? Meu pai e meu avô. O pai e o avô? Isso. E o pai ainda participa ainda de Chile? Pouco, mas vem quando ainda vai. Hoje ele vem? Não, hoje ele não vem. Hoje ele não vem, mas sempre ele gosta de estar junto também? Não, vai, vai sim. Aí você vai, como é que você vai fazendo? É, vai amansando a boiadinha, vai trocando uma pela outra, como que é? Isso aí varia, às vezes segura um pouco, às vezes acha um negócio bom, vende, aí varia muito. E sempre você trabalha com boiada tudo igual, assim, da mesma raça? Ah, é melhor, né? É, com essa boiada, quantas boiadas você já teve? Rapaz... O senhor me apertou, mas já passou bem de 30. Mais de 30 boiada? O nosso teve bem, é? Já, sim. Aí vai negociando, vai... Vai mudando, vai tendo uma ideia, vai morrendo, vai vendendo. E qual raça você gostou mais pra carrear, assim, mais obediente? Gruzerai e Gir. Ah, o Gruzerai e Gir. Gir. É mais fácil pra amansar? Não é que é mais fácil, eu acho mais bonito. Todos os bois, todas as raças são bonitos. Mas eu gosto mais do puro sangue. Ah, do puro sangue. Isso. P.O. já é um gado mais bonito, destaca mais. Eu gosto. Qual que é o seu nome mesmo? Edivaldo. Edivaldo. Lá de Puiuna, Edivaldo? Puiuna. Você trouxe boiada tocada? Vem andando. Quanto tempo você gastou de lá até aqui? Nós saímos de lá quinta-feira. Quinta-feira? Quinta-feira. E teve pouso pro caminho? Teve. Fizemos 2 pousos. 2 pousos? 2. Aqui é o terceiro. Pra dar uma água pros garrotes, isso. Pra ir pastar um pouco, né? Isso. E vocês também tomam um banho. Até descansar, né? Jantar, né? Tá certo. O companheiro também tá junto Puiuna. Também? É, tá junto. É? Qual que é o nome dele? Júlio. Júlio? É parente seu? É vizinho lá, amigo. Ô, meu amigo, tudo bom? O seu nome é Júlio, né? Júlio César. Júlio César, você também gosta do carro de boi, né? Gosto. Aí você começou a mexer com a boiada quando? Faz tempo? Ah, comecei junto com ele mesmo. Junto com ele? Faz bem tempo, né? Aí você ajuda a emansar a boiada? Então, vamos sentar, né? O seu pai já mexia com isso? Pai mexia também. Mexia também? Mexia. Essa boiadinha que você ajudou a emansar também? Vocês moram perto? Moro pertinho, né? Aí mexe com cavalo também, com gado de leite? Boi de sela. Com boi de sela também? Você amansa boi de sela? Você tem boi de sela lá? Tenho. Em qual lugar você vai levar pra desfilar pra gente filmar isso? Aonde? Em Congonhal. Ah, em Congonhal. Congonhal agora é esse mês. Final do mês, né? Dia 26 de maio. Aí você vai levar ele lá? Você é jovem e gosta demais, né? Ah, é gostoso, né? Quantos anos você tá? 26. Olha como que é legal guardar a tradição, né? Aí a tradição não perde nunca, né? Depender de vocês, né? Que joia. Aí você sabe o nome dos boi tudo? Fala qual que você lembra. Cinzano e Lampião. Recreio Diamante. Baiano Marinheiro. Baiano Marinheiro, que... Como é que é? Campolino e Nobreza. Campolino e Nobreza ali, né? Goiano e Galante. Goiano e Galante é o coice. Olha que legal. Que bom, né? Vocês vão mantendo a tradição viva. Qual é o seu nome mesmo? Júlio César. Júlio César. Valeu, Júlio César. Parabéns, viu? Obrigado. Isso é um bom ofício, né? Que tá... O pessoal vai na cidade, vê a boiada e gosta demais, né? Do Decide de Caldo de Boi. Aqui a boiada do Cremilto, uma boiada castanha bonita. Olha o Cremilto aí, vai pôr o carro de boi lá. Vai pôr o carro de boi agora, nos boi. Tá bonita a boiada, Cremilto? Tá chique mesmo.
É essa que você foi guedindo para os fundos? É. Olha isso. Aquela boiada lá é do Wander, né? Ela é do Wander. Do Wander Prado. Aqui do seu Zé Carlos? Essa aqui é do seu avô. Ah, essa aqui é do seu avô, né? Ela é do... Ah, do Edmilson, lá de Campestre. Aquela ali é do Ricardinho. Essa é do Clemilton. Esse do Zerac, você sabe quem é? Tem 20 bois de zerar. É do Carlos, do Poço Fundo, né? Ah, não sei. É do Carlos, aí lá sentado. Lá de Puyuna. Aquele rapaz lá. Tem 20? Não, dele é 10, o outro. Os pequenos não é dele, não. Dele são os maiorzinhos, ó. Achei que... Oito, nove, dez, 14.